Lombardi, deixa eu fazer uma pergunta. Você foi a alguma festa esse fim de semana? Não. Não, nem eu. Você foi, Marcos? Não, também não. Johnny, 3 meses que não vai numa festa. Tá bom. Dá pra acreditar em presos com autorização pra ir a festas? Diz que os caras saíram no final de semana. O cara tá preso, hein? Não é a saidinha normal, não, né? Não. O cara tá na cadeia, tá preso. Regime fechado. Aí rolou a festa. Daqui a pouco o cara chega lá. E aí? Pô, tô com os amigos aí, ó. Esse é o fulano, esse é o ciclano. Pode entrar, a cerveja tá gelada? Tá gelada. Os caras recebiam autorização pra sair da cadeia. Pô, hoje eu tenho uma festa, hoje eu tenho um batizado. Ih, hoje eu tenho um compromisso, não vou poder ficar. O cara saía da cadeia. Se eu te disser que eles chegavam a transformar uma sala do presídio em motel, quarto de motel, você vai acreditar? É verdade. Só que é o seguinte, uma operação da polícia e do Ministério Público desvendou essas regalias todas a esses presos. Os detentos, inclusive, guardavam droga e dinheiro dentro do presídio. Só que agora a casa caiu, inclusive, para o diretor do presídio, que foi preso. Roda a reportagem. Num compartimento escondido entre duas camas tipo beliche, havia drogas, celulares, documentos e dinheiro. A força-tarefa que uniu a polícia e o Ministério Público apreendeu R$ 30 mil e centenas de objetos nas celas do presídio. Além disso, segundo a investigação, os presos conseguiam facilmente autorização para sair da cadeia, para ir a festas ou ao banco, por exemplo. A investigação descobriu também que as visitas entravam e saíam do presídio a qualquer hora do dia e da noite. E as celas melhores eram negociadas por presos com mais poder na cadeia. Começamos a perceber essa ingerência dos bandidos na administração penitenciária. O diretor do presídio, um supervisor, um agente e duas mulheres de detentos foram presos. De todas as regalias do presídio de Anápolis, uma chamou mais a atenção. Os presos transformaram uma sala, onde antes funcionava um depósito, em suíte de motel, com toalhas e lençóis limpos, além de frutas, bebidas e bombons. Tinha até um livro e um telefone celular lá dentro para que eles chamassem mulheres para entrar lá dentro do presídio. Como eu disse, é um descalabro, ultrapassou todos os limites o que aconteceu no presídio de Anápolis. Olha, esse diretor é um irresponsável, né? Eu ia falar fanfarrão, mas não é a palavra. Fanfarronice é que os caras estavam fazendo dentro do presídio. Você viu como é que chama a delegada ali? Carla do Bem. Carla do Bem. Responsável não, né? Ele estava no esquema, né? Me desculpe, né? Você é diretor de um presídio e você não sabe que claro, tem montar um motel claro, dentro do presídio e que tem o telefone lá, olha, da casa da Luz Vermelha, estou precisando de uma acompanhante hoje, pode mandar? Ah, não, pode vir. Aí chega no presídio, vou visitar o preso lá e tal. Isso é uma esculhambação. Desculpe. Casa da onde? Da Luz Vermelha. O que é casa da Luz Vermelha? É a casa das primas. Opa! Não as minhas, nem as suas, nem a de... Entendemos, ok. Entendemos, tá bom. Os caras ligavam para as prostitutas, para levar as garotas de programa lá no presídio. No presídio, amigo. Entrada pizza. Entrada franca. Pelo amor de Deus, eu nunca vi um negócio desse. Vamos lá.